Olá, eu sou Vera Lúcia. O plantão de notícia da TVI começa agora. Protestos violentos na França. Quinto festival gastronômico de inverno. Futebol de cegos tem terceiro título no ano, em instantes. Protestos violentos na França. A França vive uma onda de incêndios, depredações e saques desde a morte de um jovem chamado Nael, de 17 anos, que foi morto a tiros durante uma blitz na última terça-feira, dia 27 de junho, em Paris, na cidade de Nanterre. A casa do prefeito do subúrbio parisiense, Vicente Giambrun, foi atacada com veículos em chama, onde a esposa e um dos dois filhos pequenos do prefeito ficaram levemente feridos ao escaparem da residência. Vicente disse que foi um marco de horror e infâmia, que eles queriam queimar a casa e, ao perceberem que tinham pessoas dentro, lançaram uma sequência de fogos de artifício. Outro prefeito também foi atacado na cidade do sul de Lyon. O Ministério Público abriu uma investigação por tentativa de homicídio. Ao todo, 150 prefeituras ou prédios municipais foram atacados. A avó do jovem Nael pediu que parem de vandalizar e que sabe que os policiais agiram errado, porém confia na justiça. Quinto Festival Gastronômico de Inverno. A quinta edição do Festival Gastronômico de Inverno de Maricá, que iniciou neste final de semana e vai até o fim do mês de julho, tem a pimenta rosa, que também é conhecida como aroeira, como a protagonista do evento. A especiaria está em pratos em mais de 50 estabelecimentos participantes e já dá o que falar. Por ser uma especiaria comum na região, ela foi indicada pelos chefes gastronômicos de Maricá para o tema. José Alexandre Almeida, secretário de Promoções e Projetos Especiais, disse que a pimenta rosa é uma iguaria na cidade e vem em pequena escala crescendo a sua produção, onde ela consegue fazer uma ampla variação de pratos, como doces, salgados e alguns drinks. O público poderá avaliar o restaurante participante após a experiência nos quesitos sabor, apresentação e atendimento através do link que estará descrito na pauta desta matéria. Futebol de cegos tem terceiro título no ano. No sábado, 1º de julho, o futebol de cegos do Brasil levantou a taça do Grand Prix da França após derrotar a Inglaterra nos pênaltis por 2-0. A seleção masculina adulta e juvenil fatura seu terceiro título nessa temporada e o pentacampeão mundial vai buscar o Hexa em agosto e a classificação aos Jogos Paralímpicos de Paris 2024, onde os três primeiros colocados asseguram a vaga. O time é comandado pelo técnico Júlio César Macena e contou com os jogadores da equipe Sub-23, que conquistou o Parapan de Jovens em Bogotá, na Colômbia. Lucas Caetano, de 21 anos, que retornou à seleção após 11 anos e meio, se recuperando de uma lesão no joelho, disse que esta conquista representa um recomeço e foi muito importante mostrar a força do Brasil, que mesmo com o time Sub-23, bateu de frente contra equipes que se preparam para disputar o Mundial. Plantão de notícia da TVI vai ficando por aqui. Estaremos de volta na próxima terça-feira. Não se esqueçam, nesta sexta-feira temos TVI Esporte com Bob ao show. E no final de semana temos dicas de trânsito, previsão do tempo da cidade e programações de eventos locais. Um bom final de semana a todos.